pessoal, chiado na pastilha. Pastilha de freio, quando pisa no freio, chiando, fazendo barulho. Então o que acontece? Essas pastilhas que não vêm com aquela proteção nas costas aqui, vou mostrar para vocês aqui uma pastilha. Essa pastilha aqui que não vem com essa proteção, quando ela vem assim, essa pastilha aqui é uma pastilha Jude. O que aconselha? A gente usa esse produto aqui, ó. Beleza? Ele é o que? Ele é um silenciador de pastilha. Esse silenciador, como que você aplica ele? Você aplica ele nas costas da pastilha, aplica umas 2 demãos ali nas costas da pastilha, e ele faz o formato tipo de uma cola, onde ele vai fixar na pinça, tirando os ruídos, chamado silenciador de pastilha. Beleza? Esse produto aqui, ele é importantíssimo no centro automotivo, tendo em vista que várias pastilhas hoje no mercado, ela não vem com essa bordazinha aqui que eu tô mostrando para vocês. Beleza? Tem mais uma dica aí.